Salve, salve, galera! Hoje é sabadão, dia 27 de janeiro. Eu, Carlos Sacco, estou aqui, ó, na São Paulo Paraquedismo. E tem um paraquedista aqui, ó, um tal de Romeu, que trouxe uma maluca para se jogar lá de cima, mais de 12 mil pés de altura. E eu quero estar lá registrando tudo isso para você que está no sofá assistir, beleza? Vamos conhecer essa maluca agora. E aí, mulher, tudo bem? Bem. Tá tranquila? Não. Como você é mentirosa, hein? Não, tô de boa. E fala pra mim, quem te arrastou pra cá? Quem que foi essa ideia? Quem? Eu. Sozinha? Não, aí eu trouxe ele. É mesmo? É. Só você conhece só os dois? Tem mais algum conhecido aqui ou não? Não, com ele. Ah, então eles te arrastaram pra cá, né? Não. Ah, não? Foi eu. Aí sim. E quem que é o rapaz ali? É meu amigo. E aí, meu, beleza? Tá muito apertado isso aí? Não. Tinha uma vasectomia do SUS, tá? Pode namorar uma semana que você não tem filho. Depois já não garanto mais, beleza? E aí, beleza, casal? Aí, ó, lá, ó. Aí, o Romeu tá ali, paraquedista, patroa logo, logo também. Logo mais. Logo, logo. Isso aí, ó. A gente falou pra ela. Então é o seguinte, mulher, chegou lá em cima, olha pra essa câmera aqui, ó. Manda beijinho, coraçãozinho, fuck you, o que você quiser, tá bom? O importante é fingir que tá gostando. Tá bom. Tão combinado? Dá um toque aqui. É isso aí, ó. A aventura dessa maluca aqui, ó, só tá começando. Valeu! Thank you.
Aí, mulher! Querida! Fala pra mim, é melhor que pizza? Muito melhor que pizza! Com certeza! Aqui, parabéns pelo salto, pela coragem, pela escolha da escola! Valeu, Matheus! É isso aí, ó! E daí, menina, conta lá! Faz que nessa maluca sai do sofá e vem pra cá! São Paulo, para que esse valeu! São Paulo Paraquedismo, eu sou Matão, estamos aqui com a Aline. E aí, Aline? Como é que você tá, menina? Tô ótima. Tá bem? Tô ótima. Bem tranquila? Bem, calma. O que você vai aprontar? Fala pra gente. Vou pular de paraquedas. Vai pular de paraquedas. Cadê o paraquedas? Acho que vocês vão colocar. Ah não, vai em você, não vai em mim. Eu vou saltar de paraquedas, você não. Tá preparada? Tô. Entendeu o treinamento? Sim. Com quem que você veio pra cá? Com o Romeu. Com o Romeu, tá ali, a caminha aí. Não tem dúvida nenhuma? Não. Nenhuma? Eu preciso de um favor seu. Preciso que você fique bem calma, bem tranquila durante o salto, tá? Em pânico, basta eu. Alguém tem que estar calmo nesse salto, que seja você, porque eu não tô. Bora lá? Seja bem. Thank you.
menina? E aí, conta lá como é que é. Vale a pena? Estou salto pela coragem de ir à escolha da escola. Valeu, bacana. E daí, menina, conta lá. E aquele receio todo? E aquele receio todo? Conta aí. Passou. Valeu a pena? Valeu muito. Curtiu? Muito. Recomendo pra todo mundo? Muito. Vamos de novo? Deixa eu. Deixa o quê? Você o quê? Eu recuperar, né? Mas vai saltar de novo. Vou trazer outras pessoas. Aí, pessoal, faz igual. Tira a bunda do sofá, bora lá saltar.